O planeta em que vivemos, temos diversas e diversas dúvidas sobre o mundo espiritual, o mundo sobrenatural. Diversas e diversas perguntas que talvez nunca serão respondidas. Uma das coisas que geram bastante curiosidades nas pessoas são as casas abandonadas, os lugares abandonados. Muitos deles são fascinantes, muitos deles são até mesmo misteriosos e muito sombrios. Diante disso, eu pensei então em retornar a uma casa que eu fui há bastante tempo e fiz um vídeo bem antigo aqui no canal. É o primeiro vídeo aqui do canal da série Visitando Lugares Abandonados. Resolvi voltar nessa casa, nesse casarão abandonado, para então passar uma noite sozinho neste casarão. Atualizando aqui a série então de Acampamentos Assombrados. Eu passei uma noite sozinho, acampei dentro dessa casa a noite inteira. O que eu queria fazer era saber como seria então passar uma noite em um casarão abandonado, bastante antigo. De acordo com o que a dona falou para mim, esse casarão já passou por diversas famílias. Aparentemente, até mesmo antes dela morar ali por perto, já havia sido um casarão de diversas outras famílias. Pessoas já morreram ali, aparentemente, e ela disse que quando era criança já viu duas pessoas ali, duas entidades. E de acordo com o que ela disse então, foram coisas sérias. Coisas que foram comprovadas, não foi apenas uma ilusão ou coisa do tipo assim. Isso na verdade só acabou me causando mais curiosidade então para passar a noite nesse local. Qual seria a experiência de passar a noite nesse local? Isso então é o que veremos nesse vídeo, é o que você irá ver. Para chegar nesse local, eu tive que sair do centro da cidade de Pocinhos, Paraíba, até essa zona rural onde a casa se encontra. Cerca aí mais ou menos de 25 a 30 minutos de bicicleta, que foi o veículo que eu usei até chegar lá no local. Uma grande aventura. Antecipadamente, eu já peço a você que curta esse vídeo e se inscreva no canal. Também deixe suas opiniões aí nos comentários, porque isso ajuda demais na divulgação automática do YouTube. Eu sou o Tomás, aqui do canal de terror e curiosidades, Tomás DFR. E a pergunta que eu quero deixar agora é: você teria coragem? Teria coragem então de passar uma noite sozinho em um casarão abandonado? Bem, já estou aqui, dando início então a alguns detalhes do acampamento. Acabei de chegar, na verdade, faz mais ou menos uns 30 minutos. Estou me preparando, já montei minha barraca, preparei aqui para o acampamento, falta só fazer algumas coisas ao redor da casa. Eu vou colocar algumas iluminações aqui e ver se o vento não vai apagar então as iluminações que eu vou colocar. A casa tem muito marimbondo, então não vai dar para ficar o tempo todo na casa, como também não dá pra ficar na sala, que é exatamente onde eu queria. Eu estou agora na cozinha e é aqui que eu vou acampar. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco exatamente o meu acampamento. Vou ficar aqui na cozinha, eu acho que vai ser uma noite bem fria porque tá ventando muito, eu não sei o que, mas tá ventando muito, já tá um pouco frio. Eu acho que a madrugada vai ser bem fria, inclusive. Bom, pelo menos dessa vez eu estou embaixo do teto e não exposto a totalmente a natureza em questão de frio, vento e talvez um pouco de chuva, neblina, não sei. Bom, eu vou me preparar então para depois continuar com as gravações. Eu acredito que vai ser uma noite bem tranquila. Acho que não vai ter nada demais. A dona só falou uma coisa simples sobre aqui, mas aqui aparece ser apenas uma casa abandonada onde aparentemente muitas famílias vieram morar aqui. Então, e é isso. Só maribondos, mas por ser noite eles ficam bastante calmos. Eu só preciso não causar um tremor
o barulho demais. Não vou fazer barulho, não vou fazer nenhum tremor. Essas velas que estou colocando são em pontos estratégicos onde o vento não pode apagar, pelo menos eu acredito. E acredito que lugares como esse aqui, por exemplo, era justamente para o pessoal colocar velas. Nessa casa eu não vi nenhum local com interruptor, essas coisas. Então me faz acreditar que essa casa é da época que o povo usava apenas velas e lampiões para iluminar a casa. O que faz pensar então que a casa é realmente muito antiga. Essas velas vão durar a noite inteira, é claro, só enquanto eu filmo para dar um pouco de iluminação e um pouco de vibe no local. Eu estava pensando em colocar velas na casa toda, mas vários pontos onde eu poderia colocar velas de maribondos, então eu acho melhor não fazer isso, só em alguns pontos mesmo. Até porque também o vento pode apagar as velas, pode agitar os maribondos. Então vamos dar início então às filmagens em si. Vou começar a circular a casa e a cada mais ou menos uma hora eu vou sair para continuar filmando e notificar vocês qualquer coisa que acontecer por aqui. Mas acredito então que o único perigo que eu vou ter aqui vai ser vocês, esses carinhas aqui. Tem morcegos aqui, mas morcego pra mim não é um problema. Eu não tenho pavor de morcegos, morcegos pra mim são tranquilos. Apesar então do fato de que podem transmitir doenças, mas não tem fezes de morcegos no chão, não tem sujeira de purina, não tem nada. Ah, inclusive, um cachorro, ele passou aqui pela casa antes de eu entrar. Já estava escurecendo, o cachorro sumiu aqui em frente a essa casa, não sei para onde é que ele foi, eu também não vi mais o cachorro. Não sei se esse cachorro é da dona aqui, mas, enfim, até daqui a pouco. Vejo então os restos aqui da casa, alguns pendões que eram utilizados, na verdade esses pendões eram utilizados como um tipo de cerca, essa janela aqui. Já que está abandonado, mas a dona, ela tenta cuidar da casa da maneira como pode. Vieram aqui então cavar para procurar botijas e deixaram aí os buracos. Eu não curto essa ideia de você sair para procurar metais preciosos e tal. Cava um buraco, faz a sua bagunça e então vai embora. Onde eu estou exatamente aqui é a sala. Onde exatamente eu pensava em acampar, porque tem muito espaço, o chão é plano, frio. Mas por ter muito maribondo ao meu redor, eu resolvi então acampar lá na cozinha, que vai ser ainda mais frio porque tem uma corrente de vento bem maior. Aqui eu acredito que era um quarto. Eu vou tentar entrar agora e ver no que dá. Eu não entrei aqui ainda, então não sei se tem muito maribondo. Olha só, colocavam essas madeiras dentro das paredes. Acho que para sustentar, não sei exatamente. Sustentar as linhas, eu acho, porque se você seguir reto lá em cima, vai ter uma linha que segura o teto. Então talvez tenha essa função, mas o cimento não vai segurar, os tijolos não vão segurar, não sei. Mas aproveitaram então para colocar essa argola aqui, que eu acho que era para pendurar redes. Um aqui. Inclusive, cara, tem vários penduradores de redes aqui. O que quer dizer o quê? Que eu poderia colocar minha rede aqui e dormir numa boa. Mas é aquilo, né? Como tem muito maribondo, preciso deixar quieto. Mas seria uma boa dormir de rede nessa sala. Seria extremamente incrível. Talvez futuramente, se essa casa não tiver mais maribondos, a dona não conseguir retirar e tal, eu passo a noite nessa sala aqui. Seria ainda mais interessante. Seria incrível. Essa aqui então é a entrada da casa. Espero que não tenha furado nenhum pneu da minha bicicleta com essas palmas aí. Aqui é um centro, tipo uma segunda sala talvez. Logo acima havia um sótão. Esse sótão foi derrubado, não lembro o motivo, a dona acho que me falou, não lembro. E era um sótão que ia dali até aquele outro quarto, então era um sótão bem grande, inclusive. Olhando bem agora, realmente que era um quarto. Mais maribondos aí.
com mais janela ali, e aqui a vela apagou. É, a vela apagou aqui. Acredito então que tenha sido o vento. Mas aqui não tem muita corrente de vento, eu acho, pra apagar uma vela. Já que aquela dali está num lugar com corrente de vento maior e não foi apagada. Essa vela se apagou sozinha e eu deduzi que foi o vento que estava, a corrente de vento que estava entrando naquela casa, passando bem forte naquela região, exatamente, e então apagando a vela. Apenas uma observação aqui. Talvez tenha tido aí uma espécie de comunicação espiritual. Talvez sim, talvez não. Eu não posso simplesmente descartar a possibilidade de isso ter acontecido. Enfim. Mais um quarto aqui então. Tava pensando em acampar em um desses quartos, mas então deixei quieto, porque o terreno tá muito desnivelado. Aqui está meu acampamento então. Minha barraca aí. Embaixo de um teto antigo. Minha bicicleta lá. Minhas coisas naquele fogão a lenha. Aqui tem mais um quarto, que parece que tinha um pequeno sótão também lá em cima, não sei o que era exatamente. O que me deixaria bem mais confortável aqui seria uma fogueira aqui dentro. Tipo, no próprio fogão a lenha ali, talvez. Só pra aquecer mais a noite, como também preparar algum alimento quente e tal, porque a noite vai ser fria, cara. Tá frio demais até agora. E eu já imaginava que ia ser frio, mas pelo menos a barraca é mais quente. Mas fora isso, tá bem tranquilo. Como eu já imaginava, ia ser apenas um vídeo mostrando mais uma das casas abandonadas, como seria a experiência então de dormir em um dos casarões abandonados de zona rural. O fato de ter um local assim escondido das pessoas, digamos assim, é seguro, então me deixa tranquilo para fazer os acampamentos. O que poderia me deixar tenso seria exatamente se fosse um local onde eu sei que poderia ter movimento de gente. Aí sim, o perigo não está no mundo sobrenatural, e sim nas pessoas vivas. Se você for uma pessoa bastante madura e com muitas experiências de vida nessa questão de sair para acampamento, sair sozinho por aí à noite, vai saber que realmente é isso aí. Ah, eu também não sei como é que tá o áudio aí pra vocês, porque como tá tendo muito vento aqui, eu não sei se o áudio tá sendo interferido aí. Talvez não, espero que não, porque eu não estou usando meu microfone de lapela. Eu tô vendo que não é talvez necessário. Eu trouxe, mas talvez não seja necessário. Eu vou ficar mais um tempo relaxando, tomar uma água, comer alguma coisa. Depois continuar as gravações. Eu nem tô entrando na minha barraca, porque como eu tô embaixo de um teto, eu apenas fico aqui no canto, descansando. Até dar o horário então de eu finalmente dormir depois de finalizar as gravações aqui. Eu tava aqui de boa, não é, e tal. Até que eu ouvi os cachorros latindo aqui por perto. Não sei do que se trata, mas então vamos lá na frente da casa tentar ver algum movimento, se é que tem algum movimento. Me acompanhem então no percurso que eu devo fazer até chegar à frente da casa. Gostaria que vocês vissem como é que tá. Escuro e tranquilo aqui. Pra cá temos uma estrada que vai até a casa da dona. Atrás de mim, uma estrada que vai pra sei lá onde, eu não conheço esse caminho. Tem uma granja pra lá, como vocês podem ver as luzes. E a lua. Meia lua. Estrelas no céu, mas vocês não vão ver, e aqui está a casa. Eu deixei a frente aberta pra poder passar e tal, mas eu vou fechar porque aqui na frente eu não vou mais voltar, só amanhã mesmo, vou ficar lá dentro. E fechar pra... Bom,
Porque a dona pediu pra eu fechar, então vou fazer isso. Questão de respeito mesmo. Mas eu sei que aqui não vai passar ninguém. Ela falou que aqui é muito, mas muito tranquilo mesmo. E falando mais uma vez, espero que o áudio não esteja sendo interferido por causa do vento aqui. E... os cachorros estão latindo novamente. Talvez seja então o movimento aqui da casa que eu estou fazendo, sabe? É uma pessoa desconhecida com luzes num local assim abandonado. É, vamos entrar. Tá frio pra caramba. Aí então, entrada da casa devidamente fechada. As janelas estão quebradas, não sei por qual motivo, mas se estivessem inteiras eu também iria fechar. Assim eu iria ficar mais isolado aqui dentro do vento e de fazer as pessoas lá fora verem as luzes aqui que eu estou fazendo a lanterna, velas e tal. Ok? Então, até mais tarde. Inacreditável. Toda vez que olho para essa palma aqui fora, penso que é a cabeça de alguém que está bem ali. Oh. Relaxa aí, amigo. Relaxa aí, que amanhã eu vou embora e deixarei vocês em paz. Essa mancha ali na parede, esse pedaço caído do reboco, me fez imaginar uma pessoa sentada ali, agachada. Bom, vamos então agora colocar a vela aqui. Essa aqui está durando, não apagou, então vamos colocar essa outra lá então, lá em cima dessa vez. Vai ter mais iluminação nessa área. Isso aqui, caso alguém pergunte o que é, isso aqui era um armário. Os armários antigamente eram assim, eles eram presos na parede, feito dessa maneira. Parece uma porta, né? Mas uma porta foi fechada, sei lá, mas... isso aqui então é armário da época. Existe um nome que eles chamavam, dispensa, eu acho. Eles guardavam as comidas. Eu havia falado que estava tendo muito vento, não é? Bom... inacreditável. Tentem ouvir. Coloquem fones de ouvido e aumentem o som. Silêncio. Silêncio total. Todo o vento que estava tendo aqui sumiu. Agora o vento parou e eu só ouço o som dos grilos. Em questão de ficar bem protegido do vento, eu poderia ter montado minha barraca aqui dentro. Mas o chão está todo cheio de buracos. Minha teoria sobre isso é a seguinte. Vieram aqui para procurar botijas, então cavaram o chão e deixaram os buracos aqui. Assim como fizeram ali na sala também. Só que aqui está bem pior a situação, então não dá para montar uma barraca aqui. Mas aqui seria um local interessante porque eu estou fechado aqui entre quatro paredes. Eu ficaria bem mais protegido do vento. Infelizmente, não posso fazer isso graças aos buracos que fizeram aqui. Mas aqui seria bem mais confortável. Bem, pessoal, é isso. Já é bem tarde, eu vou tentar dormir agora. Se acontecer alguma coisa durante a madrugada, eu notifico pra vocês. Acordo, faço uma vigília, não sei.
Mas, por enquanto é isso. Bem tranquilo aqui, então não tem muito o que registrar. Realmente é um lugar bem tranquilo, bem de boa. Paz, tranquilidade total. Pelo menos pra mim, né? Eu tô tendo a experiência aqui. Outras pessoas que não têm a experiência simplesmente julgam o local, que isso, que aquilo, só porque é assombrado. Mas aqui é, ou melhor, só porque é abandonado. Mas aqui é calmo, então é isso. Se não acontecer nada durante a noite, enquanto eu estiver dormindo e tudo mais, então eu volto amanhã. E então é isso aí. Até daqui a pouco, então. Ou até amanhã. O celular está descarregando, inclusive, então eu vou deixar carregando, mas é importante, então. Então, de qualquer maneira, eu teria que parar agora mesmo. Então, até daqui a pouco, ou até amanhã. Estamos, meus nobres. Bom dia. Agora, o sol já está nascendo e tal, mas quando eu acordei, o sol estava já começando a nascer, tipo no início mesmo do nascer do sol. Acordei 4 horas da manhã, não consegui voltar a dormir, não sei exatamente porquê. A noite foi fria mesmo, como imaginei, mas nem tão fria assim. Acho que é porque eu fiquei um pouco isolado do vento, pelo menos. Bom, eu ouvi alguns barulhos à noite, não sei exatamente o que foi. Eu ouvi o mesmo barulho essa manhã e esse barulho de novo de madrugada. Parecem, eu acho que talvez ratos, pelo barulho pareciam ratos brigando talvez, mas eu não vi rato nenhum aqui. Então não sei se é realmente rato, mas eu ouvi durante a madrugada e ouvi também essa manhã. Mais ou menos, talvez 2 horas da manhã, eu ouvi uma espécie de gemido bem atrás de vocês aí, né? No caso aqui, bem atrás da casa, foi no mato que eu ouvi. Longe, eu não sei exatamente se era um gemido, porque como estava longe, eu poderia confundir e pensar que era um gemido, mas parecia realmente um gemido, tipo... eu sei lá, tipo alguém chorando, ou... Eu não posso nem dizer um cachorro rosnando, porque não era rosnado, era tipo um gemido mesmo. Eu não sei o que eu posso assemelhar com esse som que eu ouvi para dar uma comparação. Mas enfim, eu ouvi isso. De vez em quando fazia um barulho dentro da casa, que eu acho que eram os morcegos, porque eles ficaram voando aqui e depois paravam. E eu acho que só isso mesmo. É realmente como eu imaginei, seria bem tranquilo passar a noite aqui, de boa e tal. A única coisa que pode me deixar tenso, como eu já havia dito, é se for um local onde tem muito movimento de gente. Como aqui é terreno privado, é fechado, de boa, então... E a estrada praticamente não tem movimento nenhum, então eu fiquei basicamente de boa com isso. Eu vou terminar meu café da manhã aqui agora, esperar um pouco mais de luz solar, e depois disso eu vou embora. Então é isso, então até daqui a pouco. Esse lugar me trouxe uma experiência bem interessante. Eu curti ficar aí, fui calmo. Foi relaxante, não tive nenhum momento estressante. Foi tranquilo, maravilhoso. Uma experiência incrível que eu recomendo para aquelas pessoas que são aventureiras, que curtem um desafio, que curtem uma coisa diferente, uma coisa bem diferenciada, inclusive. Acredito que tudo que aconteceu aí, as coisas básicas, as coisas que eu cheguei a ouvir, não se tratava de nada demais, e sim apenas coisas naturais do local. O mato, a natureza ali por perto. Eu sou um youtuber, documentarista e explorador independente. Se você quiser ajudar meu trabalho a crescer, a evoluir, a melhorar, apenas inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo. Se quiser me apoiar financeiramente, eu vou deixar os detalhes na descrição desse vídeo e de todos os outros. Eu espero você então no próximo vídeo. Eu sou o Tomás, aqui do canal de terror e curiosidades.